Olá, amiguinhos! Hoje nossa história é sobre a fábrica de geleca e slime da floresta. Para mais vídeos como este, deixe seu like e se inscreva no canal. A fábrica de geleca da floresta. Zeca, o Triceratops, estava muito entusiasmado junto a uma árvore antiga que chorava uma seiva grossa e transparente. Ele tinha várias tigelas de pedra à sua frente. Hoje vamos fazer a brincadeira mais divertida e pegajosa de todas, anunciou Zeca. Vamos criar a geleca da floresta. Tem de ser elástica, brilhante e fazer barulhos engraçados quando apertamos. Eu adoro coisas que esticam, disse Lila, a Velociraptor. Eu adoro fazer bagunça, disse Theo, o Tiranossauro Rex. Zeca explicou a receita. Eles precisavam de 3 passos para criar a geleca perfeita. Passo 1. A base é a cola natural. Zeca recolheu a seiva transparente da árvore chiclete. Era muito grossa e difícil de mexer. Theo, precisamos da tua força, pediu Zeca. Theo pegou num pau forte e começou a mexer a seiva dentro da tigela de pedra grande. Glúpede, glúpede, glúpede. Era pesado. É como mexer mel gigante, disse Theo, fazendo força com os braços curtos. Passo 2. A cor e o brilho, o glitter, está muito sem graça. Precisa de cor, disse Lila. Ela esmagou algumas frutas azuis e despejou o suco na mistura. Theo continuou a mexer e a massa transparente transformou-se em um azul celeste lindo. Falta o toque mágico, disse Dora, a pterodátila. Ela trouxe pó de mica, uma rocha que se esfarela em pedacinhos prateados e brilhantes. Ela polvilhou o pó sobre a geleca azul. Agora, a massa parecia um pedaço do céu estrelado. Passo 3. A ativação, a transformação agora. O segredo, sussurrou Zeca. Água da fonte mineral. Ele despejou um pouco de água salgada da fonte na mistura. A mágica aconteceu instantaneamente. A seiva, que era líquida e grudenta, começou a soltar-se das bordas da pedra. Ela juntou-se numa bola gigante, macia e elástica. Está pronta, gritou Zeca. Hora do teste! Eles tiraram a geleca gigante da tigela e colocaram-na numa pedra lisa. Teste do dedo Poke. Lila foi a primeira. Ela enfiou o dedo na massa e puxou rápido. Clique! O barulho foi super satisfatório. Ela fez de novo. Clique, clique, clique. É tão relaxante, disse ela. O teste da bolha. Bubble Pop, Dora e Zeca esticaram a geleca e dobraram-na sobre si mesma, prendendo ar lá dentro. Depois, Theo apertou com a pata. Crunch! Pelhu! As bolhas de ar estouraram com um som crocante e alto. Theo riu. Parece pipoca a estourar. O grande desafio de esticar de Stretch. Vamos ver até onde ela vai, desafiou Theo. Cada um pegou numa ponta da geleca azul. Theo puxou para o norte, Zeca para o sul, Lila para leste, Dora para oeste. A geleca esticou, esticou, esticou. Ela ficou fina como uma janela transparente, brilhando ao sol como pó de prata, mas não se partiu. Eles criaram um teto azul gigante sobre a clareira. É indestrutível, disse Dora, impressionada. Mas então Theo teve uma ideia. Ele soltou a sua ponta de repente. ZWUP. A geleca, elástica como um elástico gigante, encorreu-se violentamente na direção contrária, enrolando-se toda a volta do Zeca. Num segundo, Zeca transformou-se numa estátua azul e brilhante, preso na geleca. Socorro! Disse Zeca, com a voz abafada, mas a rir. Eu sou um monstro de gelatina! Theo, Lila e Dora correram para salvar o amigo, puxando a massa elástica. Foi uma luta divertida e pegajosa, cheia de risadas e barulhos de squish e plock. No final, conseguiram libertar o Zeca e guardaram a geleca da floresta dentro de folhas grandes para poderem brincar no dia seguinte, concordando que aquela tinha sido a experiência científica mais divertida e barulhenta que já tinham feito.